Agora eu começo. Você, tipo, anda várias casas, tem que usar o quê? Opa, quê? Se você quiser, mas você não vai chegar no baú ainda, se não sei se é bom, tá ligado? Ué, usou, usei, então não, toma. Volta. Voltou. Ué? Mereceu. Olha o sangue, tudo jogado, cara. Foguete. Tado. Nossa, eu dei no rabo do BT, foi isso? Que foi? Meteu um foguetão no rabo do BT, velho. Vai ter volta, filho. Suga o gal aí, ô Nath. Não, que suga o gal, Nath. Vamos ficar de boa. Quer sugar, suga. Ô, esse jogo é God, velho. Nunca tinha jogado, velho. É God, velho. Sério mesmo. Você que pegar criou, a mãe BT, aqui. Como você nunca tinha jogado? Ah, é. Porque eu já vi o Schlegel falando que tinha ping envolvido, meti o fake que eu já tinha jogado e criei, velho. Aí. Olá, velho. Olá. Tá no meio dos dois, Nak. Aproveita que os dois tá numa casa só. Joga a bomba lá no miolo, tá ligado? É mesmo. Né? Abelha ali no joga miolo. Joga a bomba lá no miolo, Nakano. É isso. Aí você é legal. No meio dos dois. No meio do pagode, ó. No meio do pagode, ó. No meio que teve gente caindo ali, hein? Teve gente caindo. Eu mandei mal, velho. É, do nada. Beleza, Liminha. Olha, Liminha, muito troll, cara. Eu já tô em último, tá ligado? Não, beleza, velho. Eu fui na do chat, velho. Não, beleza. Tá tranquilo. Cara. Agora o Gal tá, moleque. Cinco, velho. O Liminha lastrou o Gal. Portalzinho na boca. O Liminha lastrou o Gal e ele vai me alastrar pra fazer o conteúdo dele. Tá certo. Não, não tinha lastrou, ele foi pra pegar o baú, pô. É, ele foi no baú, Gal. Ele foi inteligente. Ué, eu peguei o bagulho errado. Calma, eu não sei o que eu faço, ele pô. Ele é pai de família, ele demora um pouco pra pegar os comandos. É bomba ou cacto? A bomba você usa, você vai... Legal aí. Você fica imune. Aí. É bom. Ah, imune. Cara, queria usar a bomba, muito burro, virou cara. Cacto. Olha isso, velho. É uma brincadeira, cara. Ele tá. Olha lá. Só cai, velho. Não, pô, é uma brincadeira, cara. Tudo lagado, né? Brincadeira, tudo lagado. Ué? Não, como pode, velho? Moleque, sério mesmo, vocês são formados na arte de dar bad, pô. Formado, vocês fizeram faculdade, pô. PT, é, sei lá, não dá não, cara. Meu irmão, vá se lascar, eu sou o Rô, se vira, meu irmão. Tudo lagado, pô. Tão aqui também, pô, aqui também lagou. Como lagou? Ué, não sei, vai, manda um e-mail pro saque lá, pro meu pare, reclamações. Hey, my friend, I have a question for you, why lag the host? E depois tu me conta. Bicho, tá seco, tá grosso. Fazer aqui. Nossa, agora, tá, mano, na distância mínima, melhor da shotgun. Cola ele na parede, velho. Você ganha com isso, velho. Cola ele na parede, velho. Mas e o Gal? Eu tô... Prego o BT, velho. Prego o BT. Prega aí o BT, ó. Nossa. Caralho! Matou direto! Caralho! Mas o coelho vai me vingar, velho! Vai, coelho! Moleque, Gal vai tirar três, vai cair em cima do coelho, velho! Nossa, você já mete um jab nele, Gal, pra gente ver como é que cacto. Vai, vacilão! Não, ué, de novo! Good, vou nascer aqui de novo, vou na good! Nossa, que delícia, cara. Tem quatro. Se o BT tirar 4, vai ser muito top. Nossa. Porque o coelhinho pega. Nossa. Olha. O seu tempo. É isso que você tá pensando, Lima. É isso aí mesmo. Vai, só executo. Legal. Se soltar aí, chega. Você tem um sonho. Legal. Jogou bem. Ah, eu fui na do Gal. Jogou muito. Você acha que é um raio, Liminha? Tem um raio gigante na tela. Eu fui na do Gal. Olha o coelho, olha como eu tô, Liminha. Olha como eu tô, cara. Cara, no último vídeo, meu mouse tinha acabado a bateria, eu não percebi, pô. Porque era só o WSD, aí não atirava. Agora que eu fui jogar, eu percebi.
Eu não dei um tiro no último minigame. Normal, normal, velho. Que nem é? Percebeu, tá ligado? Nossa, que é drama. Vamos, vamos todo mundo no Lega? Eu tenho que voltar, eu achava que voltava sozinho. Ah, esse foi muito leigo também, né? É, não, aí tu BT. O host vai ganhar. O host deixa vai eu ganhar, ganhar, deixa eu ganhar, vai BT. Deixa eu ganhar, BT. O host tá sendo humilhado. Deixa eu ganhar, vai BT, seu horroroso. O host foi humilhado. Tá bom, segundo. O host foi humilhado. Caralho, minha, até fã, além de mascote, é fã clube agora, meu irmão. É brincadeira, meu irmão. Cara, ele tá sofrendo, ele sabe o quanto a gente tá sofrendo, velho. Dá pra fazer duas vezes? Não sei. Segue o pai de vocês. Humilde. Ah, você sabe quem tem que ir, velho. Você sabe. Tá no BT. Tá no BT, velho. Tá no BT. Olha o Liminha. Já deixa, deixa. Como quem não quer nada? Como quem não quer nada? Olha lá. Tá filomado, hein? Galezou! Que galês radioativo, o que, cara? Quem vem? Cara, que dia incrível você tá tendo. Não, os caras vieram focar no melhor aqui. Oh, mas que assim, a cabeça é só esqui? É. A berinjela vai matar ele? Vai. Chega, lógico chega, que vai. Cara, vai, essa chega. Berinjela vai longeona, velho. Eu conheço. Mata. Ele tá com 7, bicho. Rola essa berinjela na cara dele. Rola essa berinjela na cara dele. Aí, na cara, ó. A bicha dá um. Ela dá um medinho, parece que ela vai sambar pra fora, né? Legal, tá no range legal. Tá no range legal. Calma que dá pra ele pregar o liminho. Nossa, velho. Você vai ficar me matando, você vai perder o jogo ainda, pô. Nossa, você não tem como errar essa cabeça. Aí, diminuiu a cabeça, Limas. Legal, aí, ó. Toma, desgraçado. Desgraçado. Falou sobre essa palavra, Liminha. A gente falou sobre essa palavra, não pode. E ficou na frente. 6 horas. Que loucura. Mas esse aqui... Ué, bote, eu tô em PC. Deu pro bote. Ficou do lado do Steel ainda. Olha. Ultimate Winner. É, teve gente que ficou sem troféu, velho. Teve gente que ficou sem troféu, velho. Eu abri o baú, ó. Olha o Liminha! Tá na jala! Liminha tá na jala! Caramba, a jaula é a mais, hein?